você precisando apenas de 4 colheres de sopa de açúcar. Vamos levar no fogo e formar o nosso deixa o caramelo. fogo, deixa o volume baixo e mexe sempre até. Essa é a cor que eu quero, tá? Terminei de passar por toda a volta. Vamos precisar de 5 claras. Vamos bater no volume máximo aproximadamente uns 5 minutinhos e acrescentando aos poucos 5 colheres de sopa de açúcar. A gente vai precisar de uma banana, qualquer tipo de banana, tá, gente? Vamos ralar. Terminei de ralar, vamos colocar aos poucos. E esse é o ponto, tá? Já misturamos bem. Agora simplesmente colocar na nossa forma. Então, a gente vai levar em banho-maria e assar na boca do fogo. Tá? Apenas colocamos uma tampa para assar rápido. Vamos esperar cozinhar aproximadamente uns 15 minutinhos. Olha isso, gente. Que sobremesa incrível. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Obrigada a todos. Até o próximo.